chegamos então aqui onde queríamos. Muita gente já deve ter visto vídeos aqui nesse na Impacto. Estamos aqui na Impacto Suspensões para falar com o Serginho. Bora procurar ele agora. Vamos ver se ele tem alguma coisa legal aqui para o pro projeto da Ranger. Bora lá. Lembrando que a Impacto, meu, eu conheci através das mídias sociais. Eu vejo muita gente que faz track day, que faz drift e tudo, que tem a suspensão aqui feita pela Impacto. Então foi através disso que eu conheci eles, liguei pro Sérgio, ele topou, abraçou a ideia da Ranger e estamos aqui. Vamos procurar ele. Chegamos então para pegar o carro, ó. Vamos ver quem tá de frente aqui. E aí, Serginho? Como é que você tá? Tranquilo? Bom. De boa? Joia. Tá pronta, Ranger? Tá pronta. Dá para mostrar para nós um pouco o que foi feito? Uns minutinhos já mostro para você. Beleza. Tá bom? Valeu. Enquanto a gente chegou aqui para pegar a branquinha, enquanto o Serginho não consegue atender a gente, deixa eu mostrar um pouco para vocês o que que nós temos aqui, ó. A Impacto tá fazendo toda a suspensão da... Vai ter uma Copa Onix, se eu não me engano, né? Que vai começar a rodar, então ele que tá fazendo toda a suspensão. A GM mandou, se eu não me engano, mais de 20 Onix, e eles que estão fazendo a suspensão de todos. Aqui um todo aliviado por dentro, ó, com roll cage já feito. Que mais temos aqui? Só pra vocês darem uma olhada no padrão de carro. A grande maioria do pessoal já conhece Impacto, eu tenho certeza, mas pra quem não conhece, quem é novo no canal, dá uma olhada aqui na descrição, vou deixar até o link do canal deles também. Eles publicam alguns vídeos. Mas, meu, serviço top. Quem precisa de suspensão, principalmente carro de performance, com certeza é aqui que tem que vir. Galera paga um pau igual eu pro Evo 7, Evolution 7. Prefiro muito mais do que os 10. 7, 6, 7, 8, mil vezes mais do que o 10. Aqui um outro Nissan de drift, ainda com a direção do lado direito, ó. Aqui uma C10, puta, eu pago um pau pra caminhonete, né? Não tem jeito. Tá na mesa de alinhamento, pelo jeito já fez o que tinha que fazer na suspensão. Olha onde ficou o pneu. Lindo carro, hein? E tem um carro aqui do lado que faz lembrar do quem? Faz a gente lembrar de Supere, faz a gente lembrar de Chevette Felipe. Quem procura uma suspensão de performance, procura Impacto. Então dá uma olhada aí na descrição, quem quiser vem aqui, conversa com o Serginho. Super cara, gente fina pra caramba. E deixa ele chegar pra explicar o que que ele fez aqui, ó, na branquinha. Que, meu, ficou numa altura linda. Linda, linda, linda. Com a cambagem dianteira bem negativa. Picape não tem muito jeito. Quando você baixa a cambagem dela, começa a abrir. Mas você quer saber? Fica até bonito, hein? Deixa ele chegar aí. Pra quem não sabe, o Sérgio, a Impacto não só faz suspensão aqui, como ela vende também muita suspensão pronta. Então muita coisa, linha Volkswagen, linha GM, muita coisa ele tem pronto,
Você não precisa vir até aqui. Você acessa o site, compra e recebe, monta aí na sua casa. Suspensão toda feita aqui na Impact. Com todo o conhecimento que eles têm. Eu tava conversando com o Serginho, eles estão mais de... acho que 30, 40 anos, não lembro. Só que é a parte da produção que eu não posso entrar. Bom, pessoal, agora o Serginho, explica pra gente, o que você fez nesse carro? Eu lembro quando eu trouxe esse carro pra você, quando você até falou por telefone, meu, eu sei que suspensão de caminhonete que você tá é uma merda, né? É um carro que tem, é completamente desbalanceado, tem muito peso na frente, pouco peso atrás. Exatamente, a gente, esse carro já de origem já tem um problema de tração, de estabilidade traseira, né? A maioria dos carros lá fora já usam peso, um extra, um lastro na suspensão traseira, justamente pra poder apoiar um pouco mais a suspensão. Eu até brinquei, meu, botei um saco de areia lá no fundo, funciona, lá pra bater o carro no chão. Funciona muito bem, lá fora até tem uns kits assim, que colocam um saco de areia ou algum outro peso, um lastro na traseira, justamente pra poder firmar a suspensão. Pra fazer a tração traseira e poder fazer o carro funcionar, exatamente. Vai melhorar de tração, de estabilidade, tudo. É o ponto fraco desse carro, justamente isso aí, esse desbalanceamento de distribuição de peso. De peso. Meu, quando eu procurei o Serginho, ele falou que já estava mais do que acostumado, que ele fazia muito. Isso daqui é Ranger de 20 anos atrás, né? Tá na nossa época de moleque, isso daqui vinha bastante. Você já fez muita picape, então? Além de todos os carros que eu tava aqui, que eu mostrei pro pessoal, você já fez muita picape? Na verdade, a minha história vem de caminhão e caminhonete, né? Ele até tem posto de moda. Falei pra você, então 50 anos, falei 40, falei errado, 50. Então, eu nasci trabalhando, mexendo em caminhonete, jipes, tipo, coisa, alinhamento de chassi, toda essa parte. Então, a gente conhece bastante isso daí. Meu! Pode até uma saudade, quando pega um carro desse daí é... é nostálgico. É nostálgico, é relembrar. Bom, esse carro eu vou voltar pra oficina agora, vamos fazer finaria, pintura inteira e depois vamos pra parte de preparação. A gente se encontra ainda na pista pra gente andar junto com esse carro? Sem dúvida nenhuma, então o importante é justamente isso aí. É o suporte depois que o carro estiver pronto. O carro está pronto, fizemos toda a revisão da parte de chassi perfeito, toda a parte de suspensão foi feito, tudo que precisava nesse carro foi feito. E já na configuração de carga, em cima das informações que você passou de legal de pista desse carro. Quando o carro estiver pronto, eu vou acompanhar vocês lá. Legal. Mas como é que o carro está, se precisa mudar alguma coisa para a geometria. Então, pessoal, quem quiser ver a Ranger branquinha com a pintura da Tony Mac e com a suspensão do Serginho aqui da Impacto, fica de olho nos próximos vídeos e já sabe, quem quiser saber mais de Impacto, ó, clica na descrição aqui embaixo. Serginho, eu vou embora com ela. Valeu, obrigado mais uma vez. Em breve. Com certeza. Deu certo? Tá dando. Deu? Bora. Isso é carro de verdade. A fita... carro bom é carro que se arruma com uma fita crepe e um rolo de arame.